yourself. You're sitting there on my chair. I'm staring at you. You don't even notice. Should have told you straight away. Olá pessoal, para quem não me conhece, meu nome é Oriel. O meu canal tem o objetivo de passar o conhecimento para todos os profissionais e quem está aprendendo. Pessoas que estão construindo, reformando, muitas dicas. Hoje irei fazer um tanque esculpido de lavanderia em 45 graus. To a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Passando a serra mármore ali para fazer o 45. Você que tem problema com trinco de diagonal, trinco na saia, pode deixar no comentário a sua dúvida que eu vou responder. Agora eu estou marcando a parte que vai ser a parte da válvula. Coloquei uma válvula maior para ter mais vazão de água. Cada porcelanato tem a sua técnica de trabalhar. Cada marca tem a sua massa, é diferente. Cada marca tem o seu material é diferente. Então você tem que saber trabalhar com todas as marcas. Então cada marca tem um sistema de trabalhar. Tem uns que aguenta cortar direto, tem outros que tem que fazer broca. Então com o tempo você vai pegando experiência de qual porcelanato, como trabalhar com aquele porcelanato, entendeu? Se você tiver dúvida como fazer 45, como colar, como dar acabamento, pode fazer as perguntas que eu vou responder. Agora eu tô colando a saia. Nesse caso desse porcelanato, eu colo a saia primeiro para já dar um reforço naquela parte que tá cortada ali, que é 10 centímetros. Então ele já reforça. You had me at a low. Where you go is where I go. I don't need nobody else. I got you. Agora eu tô fazendo a dupla colagem com PU40. Massa plástica, somente uns pingos para poder eu movimentar a peça para me continuar a trabalhar com ela. Então, como vocês estão vendo, fiz todo o reforço para ficar um serviço bom. We can leave and run away someday, someday. I've been saving you, and you save me too. Yeah, I need it, don't
Depois de ter colado todo o quadro da cuba, eu estou fazendo esse reforço com PU também, que é para ficar bem resistente ali. Não precisa muita coisa, pessoal, porque pesa demais. Eu aprendi uma coisa: o reforço tem que ter no lugar certo. Agora eu tô colocando tela de drywall para evitar delatação, essas coisas, trinco. Tela de drywall é muito bom. Como vocês estão vendo, essa parte do fundo eu coloquei, além da tela, eu coloquei essa cantoneira em L galvanizada com PU40. Então o serviço fica muito bom. Você pode falar: Uriel, onde eu encontro isso? Na casa de gesso. No mesmo lugar que você vai comprar a tela, você compra essas cantoneiras. Straight up.